Salve rapaziada, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. É rapaziada, faz um tempinho que a gente não tá postando vídeo aí ao decorrente dos dias, né? A gente tá. E aí, firmeza? A gente tá atrasado um pouquinho com os conteúdos, só que a gente tá de volta, rapaziada. E vamos lá, muitos que vai comprar o Polo agora em 2023 aí tá de olho em um Polo 2008, 2009, né? Até o 2007. E quer saber aí sobre tabela Fipe, rapaziada. Tabela Fipe do Polo, assim como todos os carros, dos carros subiram, né? Vocês estão ligados nisso, que a tabela subiu, os valores dos carros subiu. E eu vou logo falando pra vocês aí que o meu Polo aqui, a tabela Fipe dele tá 30 mil reais. Eu ganhei dinheiro, rapaziada. Eu ganhei dinheiro, sabe por quê? Porque quando eu comprei o Polo, eu paguei na base de 23 e pouquinho. E hoje ele subiu para 30. Então eu consegui lucrar aí ao decorrer do tempo. Muitos falam assim: ah, comprar carro não é investimento. Sim, não é. Realmente não é investimento. Só que no meu caso, eu tive essa sorte aí de ser um investimento porque ele subiu. Valorizou, né? Ele valorizou um bom dinheiro aí. Tá 30 mil reais, então subiu bastante. E aí muitos vão falar: pô, mas subiu muito, cara. Eu tava de olho em um Polo aí e não vai dar pra me comprar, porque 30 mil reais é muito dinheiro, né? É, rapaziada, deu uma subida mesmo. É aquilo, né, mano? Quem comprou, conseguiu comprar, comprou, né? Agora quem não conseguiu vai ter que pagar aí na base, que vai estar a tabela Fipe aí entre 27 a 30 mil reais, sem choro, porque subiu, cara, infelizmente subiu. E não foi só o Polo que subiu, foi todos os carros, tabela Fipe de vários, todos os carros subiram. Teve carros aí que valorizou mais de 10 mil reais, muito mais. Então, pra vocês verem aí uma comparação. Só que é um carro super mega completo, é um carro também que você vai comprar aí também, vai suprir todas as suas expectativas de um carro super mega completaço, então não tenho o que falar dele. Subiu sim, 30 mil reais hoje em dia é meio puxado. Aí muitos vão falar assim: ah, mas não tá tão puxado, 30 mil reais dá pra comprar. Claro, dá pra comprar sim, ô louco, tranquilo, mas se você for financiar um carro de 30 mil reais, rapaziada, vocês sabem que vai sair o dobro, né? Por conta de juros de banco, né? Não é nem coisas que... Nossa, entendeu? É mais juros de banco, que vai lá dar o dobro ali do que você vai pagar. Então é muito complicado. Aí você vai lá e compra um Polo financiado por 30 mil reais. O carro vai, no final, vai sair 60 pau pra você. Complicado, mano. Hoje tá complicado demais. Você lembra aquela época lá que qualquer um tinha carro? Hoje em dia também qualquer um tem carro. Qualquer um tem um carrão. Só que falar pra vocês manter o bagulho, falar pra vocês, dependendo do carro aí, tem que ter dinheiro sim, porque carro não é pra sempre, ele vai quebrar, chega uma hora que quebra, né, mano? Não tem jeito. É coisa que o homem fez, então vai quebrar, não vai ter jeito, não vai ter pra onde correr. Alguns pode demorar muito mais tempo pra quebrar, como outros não, né? Como outros pode quebrar o decorrer do tempo aí. E bem, tipo assim, dá muito trabalho aí em questão de pouco tempo. Então vale muito a pena também, quando vocês forem comprar um carro, olhar também aí no YouTube, olhar a ficha técnica, olhar vários comentários, tudo sobre o carro que vocês vão comprar, pra vocês não ter dor de cabeça. Porque imagina, você compra um carro lá e aí você acaba não sabendo o problema crônico aí que tem no carro, você acaba aí gastando muito dinheiro aí com esse problema,
E às vezes nem soluciona, cara. Às vezes mais por um tempo, depois volta de novo. Então é meio complicado. Hoje em dia você tem que ficar bastante esperto sobre isso. Vigiar bastante. Porque é complicado, rapaziada. É complicado. Tem muitos casos aí que tem problemas crônicos. E falar pra vocês, cara, que não tem muito conserto não. E às vezes você vai gastar muito dinheiro. Tô meio gripado, rapaziada. Chegou esse tempo de frio. Tá meio complicado. Todo mundo tá gripado. Nossa, tá complicado. Então é aquilo, rapaziada. O Polão aqui é um carro que... Falar pra vocês, mano, não tem o que reclamar, não. Gosto muito desse carro aqui. É um carro que dá pra lançar muito projeto, cara, entendeu? Tem muito upgrade. Eu vou mudar o projeto dele. Então eu já tô vendo os upgrades aí que tem pra modificar o carro. Então, como vocês podem ver, tem carro que não apresenta muito upgrade, assim, modificação, sabe? Tem carro que ele não te, ele limita muito parte de modificação. Então acaba complicando um pouco. Mas é um carro top, mano. Tá um monstrão aí pra você ter. Chama atenção onde passa. O pessoal pensa que é o Jetão. E tem um Jetta que ele é mesmo estilo do Polo, né? Ainda mais que eu fiz a ligação dos dois farol traseiro. E aí ficou igual o Jetão mesmo. Não teve jeito. Então tem muita modificação, cara. Pra quem tem criatividade, esse carro aqui é um carro que... Um carro pra, feito pra tunar, cara. Pra você modificar. Eu melhorei muito o Polo, né? Quando eu peguei ele, ele tava originalzinho. Eu melhorei o carro. Hoje em dia o carro tá totalmente melhorado, né? Melhorei muita coisa no carro que a Volkswagen poderia ter pensado, mas às vezes, sei lá, não pensou muito. E eu fui, peguei a ideia e decidi fazer no carro. E ficou muito top, chama atenção onde passa. Gostei muito do projeto. Tô gostando demais. É um projeto diferenciado demais. Você não vê na rua. É só o meu. Envolve um pouco de dinheiro, sim. Criatividade envolve dinheiro. Mas se você for tiver criatividade e ficar pagando para as pessoas fazer, aí você acaba gastando muito mais dinheiro. Agora, se você pegar essa criatividade aí e você mesmo aí exercer, cara, você mesmo ir lá e fazer, aí acaba saindo barato e você faz do jeito que você acha que fica bom. Então eu recomendo, cara, vocês mesmo fazer. Pegar a criatividade e montar o seu carro. Vai ficar louco demais. Porque às vezes a gente quer mudar alguma coisa, quer fazer uma pintura na roda, fica pagando, tudo pagando. E vai um dinheiro lascado, cara. Falar pra vocês mesmo. Gasta dinheiro, hein? Se quiser mandar modificar e ficar pagando tudo pro pessoal fazer, ixi, os caras cobram o valor que quer. Então isso que acaba complicando muito. Mas é isso, rapaziada. Tabela FIP 30 mil do Polão. Muitos achou caro pra caramba. Eu inclusive achei caro, mano. Aumentou pra caramba. Isso é louco. Mas fazer o que, né? Se aumentou, vamos seguir essa tabela FIP aí. Então passando pra vocês, vocês estavam em olho aí, de olho num Polo, se vocês achar por menos aí, pode pegar, cara, porque é um carro bom, carro top demais, e tá barato, mano, se sair por menos. Porque o carro é monstro, rapaziada, vai por mim. Eu não tô aqui pra mentir pra vocês, se fosse ruim, eu falava. Assim como eu ando com o carro já faz 4 anos, vocês sabem esse probleminha que já deu, e que foi coisa simples, e o tanto que eu tô andando com esse carro, não para na rua, nunca me deixou na mão. Então, só assistir os vídeos aí e ver do que eu tô falando sobre esse carro. Demorou? Então é isso aí, rapaziada. Deixa muito like, se inscreva no canal. Tamo rumo a 20 mil inscritos. Batemos 19 mil aí, agradeço a todos de coração. Tamo junto mesmo. E é isso, rapaziada. Fui mesmo.